Oi, Mari, né? Aí, bota um pouquinho aí. Aí tu vai dizer assim, isso aí, agora Caetano é escroto, viu? Lembra o meu nome? É Edson, né? Não, Caetano, tu Caetano, sei. Né? Agora Caetano é escroto, Caetano achou o bicho aí, que trouxe aí, ó. Aí, Edson, Caetano, o bicho é escroto mesmo, o bicho tava lá embaixo, ó. Aí, ó. Buscar ele. Você é louco. Olha a cara do bicho, moço.